até a SBPC para uma conferência sobre a Queer Museu e o debate sobre gênero e sexualidade no Brasil e o seu impacto na produção de conhecimento. Por que essa discussão é importante aqui na SBPC? Porque a Queer Museu é essa plataforma, essa exposição que alavancou essa extensa discussão sobre a volta da censura e o impacto da censura na liberdade de expressão. É muito importante que a gente entenda esse processo dentro da produção de conhecimento e o impacto que a censura pode trazer para a produção de conhecimento avançado. Lembrando que a Queer Museu, para quem não lembra, aliás, foi essa exposição que foi fechada pelo Banco Santander e que reabrirá agora no dia 18 na Escola de Artes Visuais do Parque Lage, depois da mais bem sucedida campanha de financiamento coletivo feita no Brasil, que arrecadou um pouco mais de R$1.080.000 para realizar a exposição. A Queer Museu, depois desse processo de censura, ela alavancou um debate excepcional dentro da sociedade brasileira, que até então a gente não havia presenciado, e ela tem ramificações que são muito importantes para outros setores da democracia, especialmente nesse momento da jovem democracia brasileira, que vem sofrendo reveses como nunca antes, depois do processo de abertura, depois da ditadura, como a gente sabe. É importante também que a gente entenda a Queer Museu nessa relação entre a arte e a ciência, porque se nós não pensarmos na relação e no impacto que os ataques ao universo simbólico da produção de conhecimento têm em relação à ciência, nós estaremos tendo uma compreensão reduzida da contribuição e da interligação entre essas duas áreas. Então, acho que é uma discussão muito importante. A SBPC é esse evento extraordinário para a disseminação de conhecimento e é muito importante que a gente faça essas ligações e entenda essa confluência de uma maneira mais profunda entre a arte e a produção de conhecimento, especificamente na área científica.